muita foguetada. Então, estamos passeando no calçadão de Itapema, vendo as lojas, ó. E procurando shopping, e procurando uma loja de R$3, que eu já vi, que tem uma loja maravilhosa de R$3 ali. Deve ter coisa muito boa, muito boa, muito boa. Procurar umas fofurices. Shopping já desemboca na praia, que maravilha. A pessoa já vê as lojas, sai lá